Yeah.
Foi câmera. Vamos lá. Gravando! Claquete, foi câmera. Grava! Oh, my God.
Vai. Começa nessa fala. É, a hora que você fala, hora linda, não é para tanto. Faltou em você, faltou negócio, mas não pode bater esse dinheiro. Não, mas aí. Então, de uma. Seria bom que você tivesse um pouquinho. Mas eu tenho que fazer. Mas pode muito mais importante da sua. Não, vai pra tua também. Aí, beleza. Pode bater. Foi. Redação? Acho que sim, né? 5.600. 6.7, igualzinho. Wagner, esse microfone tá aparecendo aqui? Pra você? Não. Nem o meu, né? Também não. Tá bem legal. Vamos lá? Ok, gente. Gravando. Tadeu. Gravando. Mas doutor, quem cuida da Dircinha, paga as contas aqui? A que cuida dela é aquele cantor, José Ricardo. José Ricardo. Só um minuto. Luiz, se quiser fazer a ação completa, quando termina a notícia, né, você desliga a televisão. Eu levanto. Você pode levantar e desligar a televisão, né? Já pode fazer essa sequência toda. Que paga as contas. Quem cuida dela é a desculpa, você ficou por aí, mas na frente. É. Né? Desculpa, é que a gente tava tão longe daqui do assunto. Vamos continuar, pode ser? Mas só pra encerrar, eu peguei e falei pro Braz assim, falei, Braz, porra, nos 12 personagens não tinha nada pra mim, não tinha. O que é isso, Deolindo? Deolindo não, né, gente? O que é isso, Gracindo? Eles tinham tato pra notar.
Ok, cortei. E esse, essa puta brincadeira? Gravando. Só um minuto, volta. Pronto, espera dar o tempo. É, desculpe, tá aqui. No Luiz. Para um pouquinho só. Ui. Só um minuto, volta. Choque, ainda que ainda. Vento, tá. Ui. Só um minuto, volta. Espera dar o tempo. É, desculpe, eu aqui. Eu digo isso, Paulo, porque o José de Alencar tem impedido a participação Paulo, da gente. Pera. José de Alencar. Vai crescendo. Você chegou na altura da cintura dele e você já tá. Soltei. Você tá só com ela ou com os dois? Hoje eu não quero sofrer. Hoje eu não quero chorar. Foi câmera. Ação. Eu digo isso, Paulo, porque o César de Alencar tem impedido a participação da Dirce no programa do Barcelos. E aí tem dedo do manda-chuva da Continental. Até hoje ele não aceitou a ida dela pra RCA. Não, vai tirar tudo em lugar. Ok, foi o paquete aqui. Olha aqui pra mim. Ok. Não o quê? Não o quê? Tem que ir falando, não. Posso ver quanto foi o paquete? Foi, beleza? Peraí que eu tô pagando esse gato prato, não. Deixa isso aí. Não, não. Ótimo, tá bonito. Pode ter, né? Pode. Mas cuidado. Ação. É, você tá vendendo o teu peixe pra ela. Ô, oh, você é o bom, é o gostoso. Entendeu? Filtro vermelho, por favor, eu preciso de mais um. Ok, posição, vamos lá. Porque ela entrou. E o fato é que o programa do Sérgio dá muito mais audiência. Receita suspensa no lugar certo. Bom, a gente seu namoradinho que se vira. E ninguém mandou você cantar um fria por ele, tá? Isso já não é da sua conta. Eu digo isso, Paulo. O do Sérgio da Leitar tem pedido a participação da artista no programa do Barcelos. Ah, o Sérgio, Barcelos. Tem um rabo preso na gravadora. Parada disso. Pode ser alguma coisa. Não, não pode. Não, o que você não admite é o namoro da Dircinha com o Barcelos. Obrigado, meu amigo. Ana, essa vida está feia. Ô Ninja, tu não consegue esconder essas três tabelas atrás da coluna? Porque é o seguinte, marca esse plano, fecha, ele sai, entra e senta na mesa o plano que já tá pronto. Tá? Fica bacana na parada. Conforme o pagano vai sair, o contra-regra é. A gente faz uma prova engraçada na porta. Eu faço base no começo. A gente vai baixar. Pra beber. Mas a gente sobe. É, a gente sobe. Se eu baixar, porque tem que mostrar o. Esta. É. Aí. Ok, João. Ok? Oi. Ela tem pra mim. Ok. Fernando, deixa eu conversar com isso. Marcelo. Porque o César de Alencar tem pedido a participação da Dirce no programa do Barcelos. E aí tem dedo do manda-chuva da Continental, que até hoje não aceitou a ida dela para a RCA. Como é?
tem o rabo preso aos gravadores. É a velha história do jantar, gente. Conte a ela o que você falou, gritando. É outro dia, a Erika tá ali com o balcão. Tá, querido. Pode estar com a gritinha. E o colo? Vai usar a roupa que você prende? Fernando! Tiozinho, a gente começou. Né, meu amigo? Quero mais alguma coisa. Nada de pedir isso. Tô aqui porque eu quero. Porque eu sou uma atriz. Tá vendo? Sou uma atriz. Ela é uma atriz. Me emocionou. Eu gostei tanto, tanto quando me contaram que te viram bebendo e chorando na mesa de um bar. O remorso talvez seja a causa do seu sofrimento. Um dia vou cantar na Rádio Nacional. O projeto do filme Os Últimos Compassos, ele nasceu a partir do momento que eu conheci a atriz Rose Aragão. E tive a certeza que ela era a pessoa indicada, a pessoa certa para protagonizar esse filme, para fazer, encarnar a cantora Dirceu Batista. O porquê eu não sei, são aquelas coisas que na vida são coisas que nos pregam peças. Como eu conheci muito Dirceu Batista, conheci, acompanhei de perto o caso dela no Pinel do Rio de Janeiro, teve uma coisa que sempre me marcou muito, que eram os olhos de Dirceu. E quando eu conheci Rose Aragão, no espetáculo que ela estava fazendo, uma Aliança Francesa, eu encontrei aqueles mesmos olhos. Então foi como se eu tivesse encontrado algo do passado e que tivesse ali se materializado no presente. Daí nasceu o projeto Os Últimos Compassos. E eu fico muito honrado, acho que é uma história muito linda, a história da Dircinha, que eu até não conhecia. Uma honra fazer essa mulher, que foi uma grande estrela, foi a estrela do Brasil, né, uma rainha do rádio. É um resgate da música, é um resgate do artista. E hoje em dia a coisa está muito ruim, né, em termos de artista, principalmente na parte musical. Eu ri porque acredito na direção, cheguei por último, por amigos que me disseram que a equipe era maravilhosa. Eu estou muito feliz pelo convite do Dimas. Na verdade, está sendo uma honra trabalhar com pessoas tão talentosas. Eu estou achando maravilhoso fazer esse filme. Uma que ele retrata uma época que eu era menina e que já curtia muito Dircinha e Linda. Como ator, é um trabalho maravilhoso, porque eu tô representando o Paulo Gracinha. Fazer um Astolfo, que é o contra-regra da Rádio Nacional. Está sendo ótimo. O ambiente aqui está, pelo menos aqui em cima, aqui onde estão os atores, está tudo tranquilo. Lá embaixo já está um clima meio pesado, porque por causa da correria, da gravação. Estou adorando, amando, me apaixonando pelo cinema. Está sendo muito bom mesmo. Que a gente traga de volta a luz de Dircinha Batista, de Linda Batista, enfim, dessas personagens que a gente está colocando aqui nesse filme. Para mim está sendo uma experiência maravilhosa, show de bola. Mando um beijo para todo mundo e muito obrigada por essa oportunidade. Bom, gente, olha, estou aqui caracterizada de Dircinha Batista. Para mim está sendo uma honra imensa poder colocar essa roupa, poder tentar exteriorizar o que eu estou sentindo nesse momento, passar o que ela passou um dia para todo mundo. Ora, ora, o que que há, meus amigos? Eu vou, mas volto. É só para finalizar. Nem vão notar minha saída. Ação.
sabia que voltaria. Eu estava te esperando. Por que demorou tanto? Nem um telefonema? Nada. O silêncio absoluto seu para mim. Por que me maltrata assim, Carlos? Eu estive trabalhando. Você sabe como é. Conheço a rádio. Tanto papel. Sei, meu amor, eu sei. Eu sei mais do que você até. Desde os 8 anos, só fiz isso. Canto, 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 canto. Você gosta disso, Jesse? Reclama, mas é a sua carreira que pegou isso. Acima de qualquer coisa. Você sabe que não é assim. Eu sempre quis conhecer outra vida. Mas desde criança só sei fazer isso. Meu pai sempre me obrigou. Você nunca foi obrigado a nada. Sempre gostou de ser a estrela da rádio, dos cassinos, do cinema. Não coube ninguém. É, Carlos. Como somos parecidos, não é? E você? E você, o que fez por nós? O que fez por mim? Sempre ocupada demais com sua carreira, com suas músicas, com seus sucessos. E você? E você fez o que por mim? Eu? O que eu fiz por você? Carlos, há quanto tempo estamos juntos? Estamos juntos há 15 anos. Esse coração aqui, ó, quente, inflamado, que só fez bater por você, não responde a sua pergunta? Eu só vim chamar todos esses anos. Isso não é o suficiente para você? Você não imagina como sua vida podia ser maravilhosa se você ao menos permitisse disso. Você tem que se impor, você tem que reagir, deixar de ser um fantoche na mão da sua família. Elas te dominam. Quantas vezes a Lina teve que tomar sua frente e te defender? A Linda é forte. Eu não sou. Sempre Linda te defendendo. Sua mãe dizendo o que fazer. E quem é? Quem é Dicinha Batista? Quem? Dicinha, quantas vezes você esteve internada esses últimos anos? Por quantas vezes afastada para tratamento? E quantas revistas eram obrigadas a dizer que você estava de férias radiofônicas? Que férias radiofônicas? Eu nem ao menos podia te visitar na clínica porque a sua mãe não deixava. Você não imagina o que é ver alguém que se ama se desintegrando pouco a pouco na sua frente? Você não pode fazer nada! Você mesmo não me deixava fazer nada! Eu fico de coração partido, Dicinha, porque eu vejo que você tenta, eu sei que você tenta mesmo, mas eu odeio você por não conseguir. E eu me odeio também, porque eu também fracassei! A gente passa mais demais uma pessoa e como é que se faz para sobreviver a isso, meu Deus? Carlos, meu amor, repete isso, por favor. Esquece. Não importa mais. Ai, então pode parar. Pode parar com o seu discurso. Eu não sou uma das ouvintes daquele seu programa melancólico ao som de Moonlight Serenade. O que é, Carlos? Eu agora serei o tema do seu próximo programa de domingo? O grande locutor Carlos Frias, o homem por qual todas as mulheres sonham, agora vai me difamar perante todo o Brasil? Dizer que eu sou desmiolada? Não vai não! Não vai não! Sabe por quê, meu amor? Porque eu não preciso da sua piedade. Eu sou Dicinha Batista, meu amor. Louca! Louca é o que você é. Uma louca, Dicinha. Eu vou embora, eu não sei nem por que eu vim pra cá. Perdeu meu tempo. Ah, não vai não, você não vai não. Agora você vai ficar aqui e vai me ouvir. Eu sou o que sou. E você não vai conseguir me mudar. Esses anos todos eu tenho sido explorada.
São centenas de filmes, gravações, programas de rádio. E você vem me dizer que eu sou louca? Todos só me esgotaram. Por isso, volta e meia, eu acabo numa clínica de recuperação. E você não foi diferente disso, Carlos. Você passou a exigir muito de mim. Você, esse seu ego. Você me sufoca! Mas mesmo assim... Por quê? Desde que eu te conheci... Um problema pra mim. Você passou a ser minha vida. Se percebe, Dici. Vai ser sempre assim. Você tá vendo, Dici? Vai ser sempre assim. Eu preciso ir embora. Não. Não, meu amor. Não, vai embora. Eu preciso de você. Você é meu. Eu vou embora. Eu preciso de você, Carlos. Você não vai embora. Você é meu. Fica aqui, por favor. Te amo. Eu te amo. Que você sempre dificulta tudo, Dircinha. Tudo! Você tem o dom de destruir tudo em sua volta. Você destruiu a sua vida. Você destruiu a nossa vida juntos. Mas a minha você não vai conseguir. Você não vai conseguir porque eu vou me casar com a Aimee. Vou ser feliz com ela. O quê? Você e aquela atrizinha de teatro? Aquela marafona? Não é marafona. Você não vai se casar com ela, Carlos. Você vai se casar comigo. Você sabe disso. Você sabe quantas vezes eu já te pedi em casamento? Você vai se casar com ela, Carlos. Você não vai se casar com ela, Carlos. Você vai se casar com ela, Carlos. Para com isso, Dici. Vai se casar com ela. Para com isso. Para com isso. Jamais faria isso. Meu Deus, você me assume como mulher? Por que você me assume como sua mulher, hein? Por que você me assume como sua mulher?